Dojang Liang Rainang realiza exame mudança cinto para membro Sira. Exame mudança cinto, né? Reta participação máxima dos atletas Sira, mas que é a situação difícil, mas pela amada espírito desportivo atleta Siranian, pode ter exame. Responsável taekwondo Dozan Leon Rainain, Matsu Gomes sente contente, tamo bela foi exame mudança cinto ba membro Siri e Tine, né? Mas que Timor-Leste e a situação Covid-19. Exame rasik hanesan meus ida atu fo oportunidade ba membro Sira, pode expressa Sira ne talento, capacidade no técnico nebe iham. Clementino Maia, ZMN.